Olá, eu sou Jair Ribeiro, estamos aqui na Praça Ferreira Banho, uma praça da Prefeitura. Estamos chegando com o informativo da sua Secretaria Municipal de Juventude, Cultura e Igualdade Racial. Você vai ver agora a abertura em alusão ao Dia da Consciência Negra, realizada pela Secretaria e pelo Governo Cidade de Todos, que tem como prefeito o Dr. Zé Francisco. Parabenizar o Dr. Zé Francisco pela oportunidade que ele está dando, porque é importante que os negros, as pessoas da sociedade dê ao povo de matrizes africana, ao povo negro, porque realmente é importante para todos nós. É importante para nós de matrizes africanas ter este momento aqui único em Codó para nós. Então, parabéns, Dr. Zé Francisco, parabéns a você. Isso aqui é muito importante para nós, que somos umbandista e somos de matrizes africanas. Parabéns, doutor. Que parabenizar a criança, todas, quando vai para a sala de aula, principalmente dentro da sala de aula, ela tem um preconceito. A prefeitura de Codó, Zé Francisco, morena, ela tem preconceito, lá ela é discriminada. Por essa maravilhosa festa, dizer que um bandista, quando chega no lugar, é o dia de hoje, ele é visto de outra forma, ele não tem como um bandista, ele é feito como macumbeiro, ele é feito como feiticeiro, ele é discriminado. Estamos aqui participando juntamente com toda a sociedade codoense, mostrando realmente que estamos buscando essa parceria, essa igualdade entre os povos codoenses. Então, parabenizar toda a comissão organizadora. Esse é o primeiro evento e pode ter certeza, todos os anos vamos comemorar a resistência. 20 de novembro quer dizer resistência, briga por igualdade, briga por realmente por dias melhores para a sociedade codoense. É isso aí, povo de Codó. A parte da manhã está concluída. Hoje, 20 de novembro, Dia da Consciência Negra. Tivemos um grande evento aqui hoje pela manhã e à tarde estaremos no estádio Relebaima com a semifinal da Copa Quilombola, onde a gente vai estar participando, se divertindo com um pouco mais. Aí é o informativo, passando todas as informações para você e aguardando você hoje à tarde no estádio Relebaima.